Molecada cartunesca que segue o Sagat, estou aqui mais um dia, mais um review para vocês aí de Mafex, né? É uma das linhas que eu percebi que eu estou diminuindo muito, né? O meu leque de coleção, a minha coleção está muito mais enxuta, mas muito mais enxuta mesmo. Então são poucas coisas, né, que eu ainda compro, né, para minha coleção. Quem vê os vídeos do canal já tá cansado de saber quais são. Que é o que? Marvel Legends, eu ainda compro. Esse canto todo aqui é Marvel Legends. He-Man Cartoon, a linha Cartoon, né, de Masters of the Universe. E Mafex Street Fighters Jado. Então, meu leque tá aí resumido. E tem algumas exceções ainda, né? Mafex é só DC Comics, principalmente Batman, né, o que é fora daí do mundo do Batman, eu não compro. Legends, são só alguns personagens, não é tudo que sai de Legends que eu pego, né? Senão, porra, aí não há bolso que aguente, mas assim, são personagens que eu considero fundamentais pra minha coleção, né? Então, e Street Fighter eu quero pelo menos os 12 principais ali. Então, já fechou muito, né? Muito aí meu leque de compra, né, de coleções. Então, e o que chegou hoje é um cara da Mafex, que é o Batman, né? Baseado na queda do morcego. A caixinha já tá vazia, já o retirei daqui. Vocês viram aí que teve o review do Bane. Não ia pegar o Batman de verdade. Falei, porra, já tenho dois Batman Mafex aí. Não tem por que eu pegar esse aqui, mas, cara, não deu pra deixar passar essa cor tão emblemática, né? Que é o azul com o símbolo do morcego com fundo amarelo no peito. Então, acabou vindo, conseguindo um precinho muito bom aí com o Vinícius, né? Da Blister Toys, sempre que eu posso, eu recomendo ele. É um vendedor honesto, bom. E, porra, mora na rua de casa, eu desço a rua aqui e vou pegar a figura com ele. Então, review é desse cara aqui. Vou tentar fazer um vídeo sem cortes, vai direto. E aí a gente vai conversando, tá? Começando pela caixa. Ela muda um pouco os padrões, né, da caixa, os padrões de cores, principalmente. Da linha do Rush, né? Rush era uma caixa mais azul e preta. Como eram as capas, né, das HQs Rush, ela meio que trouxe aquele padrão. E esse cara aqui da queda do morcego mudou a caixa para trazer também um padrão mais condizente com a HQ. Então ela vem em tons vermelho e preto, né? Então na frente, desenho do Batman, lateral Batman, outra lateral Batman, e atrás aí ele com alguns dos seus acessórios, tá? Vocês sabem qual que é o destino dessa caixinha. Eu vou rasgar pra vocês verem, né, que eu não tô simplesmente jogando de lado. Tá aqui a caixinha detonada nessa porra aí. E aí, de acessórios, tá? Eu vou passar os acessórios desse cara com vocês, mas ele não é dos Batmans com mais acessórios, né, dessas linhas da Mafex até então. Vem com a costumeira base, padrãozaço, né, Mafex, quem conhece, quem tem Mafex já viu essa base, inúmeras figuras. Também a base, uma hastezinha essa para você colocar aqui, de repente dá uma melhor fixação para a figura. Aquele garfinho em cima, né, para segurar na cintura. E esse outro que vai por baixo do saco do Batman, digamos assim. Tá? Então, vem esta base aí. O que mais que vem de acessórios? Cabeças. Ele vem com três cabeças. Uma, que é normal, né, boca fechada, rosto sério, que é o que tá aqui na figura. Essa cabeça, que lembra mais aí a da HQ, que é esse chifrinho mais longo, né, ele rangendo os dentes, bravo, puto. Uma cabeça que eu considero desprezível, né? Eu não conheço alguém que vá usar, não sei, fazer uma foto ou outra, mas que vai deixar exposto com essa cabeça aqui, eu sinceramente duvido, né, que vai ter, que é ele com esse respirador para ele respirar embaixo da água, né? Porra. E aí você deixa ele sem a capa, eu vou mostrar para vocês, mas
eu acho desprezível, duvido. Eu trocaria essa cabeça por batarangue ou algum acessório, né, dos que ele não veio. Trocaria, mas muito facilmente. Quiseram ser fiel ao HQ, foram e muito, né? Mas eu considero essa cabeça aqui totalmente descartável. Nunca vou deixar o meu exposto com essa merda aqui. A não ser que ele ficasse tendo um aquário. Se tivesse um aquário aqui e deixasse embaixo exposto, ia ser com essa cabeça. Não tem aquário, então não vejo por que deixá-lo com essa head de verdade. Aí ele vem com o quê? Para você colocar essa cabeça, você coloca esse trequinho aqui no pescoço dele e ele fica sem a capa, que eu acho também ridículo o Batman sem a capa, mas dá para fazer, como vocês estão vendo aí no zoom, né? E para combinar com essa cabeça da queda do morcego, ele vem com essa capa que tem esses dois espetinhos aqui na ponta, né? Na HQ, obviamente, isso aqui é tudo tecido, né? Vamos imaginar que existisse isso. Esses espetinhos fazem parte do tecido. Eu acho que essa diferenciação com o plástico não caiu bem para essas pontinhas. E mesmo que caísse, não iria usar essa bosta aqui, porque eu também acho horrorosa, horrível, né? Quem quiser que ponha. Então, mas tá aqui, ele vem com uma capa extra, que, na minha opinião, tirou lugar aí de outros bons acessórios que poderiam ter vindo, né? Mas tá aí, vocês viram como fica a capa. A cabeça sim, tá legal, dá pra usar com a outra capa se vocês quiserem, sem problema nenhum, obviamente. Mas eu não gostei dessa capa, com esses espetinhos aí na ponta, tá? E aí, de acessório mesmo em si, propriamente dito, ele vem com esse batarangue aqui pra ele fazer uma escalada, jogar, e o fio enrolado, que o fio é móvel, né? Você mexe, é um fio mesmo, tem um arame dentro, e você mexe aí do jeito que você quiser. Eu deixei na mão, porque o meu vai ficar exposto com essa mão segurando, e foi um trampo do caralho pra colocar ele nessa mãozinha enrolada do jeito que ele tá, então por isso que eu não tirei. Mas ele vem com isso, tá? E aí as mãos extras, né? Quando eu falo pra você que eu senti falta, né, de acessórios, é porque ele não veio. Cara, como não veio com batarangue, não veio com arpão, não veio com porra nenhuma, que todos os outros vieram, era só replicar aquilo lá. Pra quem não tem as outras versões e quisesse deixar ele exposto como outro acessório, cara, tomou no cu, porque não tem. Acabou aqui. Fiz uma dessa capa que eu considerei uma porcaria. E essa cabecinha com respirador, que também, pra mim, é inútil, tá? Então, aí ele vem com as mãos e acabaram-se os acessórios. Então, que mão ele tem? Essa aqui, que dá pra segurar a corda, porém, essa mão, assim como muitos McFarlane, vem com o dedo gatilho. Então, poderia ser ter vindo, né, a arma do arpão, alguma coisa, pra ele segurar com essa mão. Mas ele vem com essa mãozinha, tá aqui segurando. Vem com a mão. É igual a fechada, mas o dedão um pouquinho pra frente, você consegue segurar na capa, né? Como se você estivesse fazendo algum movimento com a capa. Então vem essa mãozinha. Mão totalmente espalmada. Tapa na cara de maconheiro. Aqui. Legalzinha, né? Dá pra fazer pose de voo, alguma coisa parecida assim. Mãos abertas, mas com dedos, com os dedos, né, um pouco mais flexionados, né? Tem também a famosa mão, digamos que relaxada, né? Você vê que ela tá aberta assim, numa posição um pouco mais neutra, digamos assim, tá? E aí na figura, óbvio, né, as mãos fechadas, que vem na figurinha para dar soco e o caralho a quatro. Batman é bom na porrada, né? Então tem que vir com a mãozinha fechada. Porém, ela é muito parecida com a mão que vem com o polegar um pouco afastado para segurar a capa, né? Mais uma vez, então eu trocaria essa mãozinha fechada por algum outro acessório e utilizaria aquela outra que está com o dedinho um pouco afastado, mas, cara, malemar você percebe, trocaria por um acessório. E aí o Batman, tá? Vamos falar do cara aqui primeiro. Ponto 1. Esquece essa falta de acessório, coisas que eu não gostei de acessórios. O Batman em si, eu gostei demais. Gostei mesmo, cara. Eu acho essa cor bacana.
Mas, apesar de eu não ser o meu preferido dos Batmans, né? Da Mafex, eu gosto muito do Rush azul. Acho ele muito foda. Tá ali. E aí é questão puramente de gosto, tá? Mas esse Batman não deixa a desejar, né? Quem não pegou o Rush, encontrar esse por um valor mais barato, ou encontrar o preto e cinza por um valor mais... Cara, qualquer um dos três Batman tá muito bem servido, tá? De Batman, tá? Esquece acessório. Da figura do Batman. Ah, quero ter uma figura do Batman foda na minha coleção. Qualquer um desses três, você vai estar muito bem servido, tá? E esse aqui, tá, cara, eu não consigo dizer pra vocês, de verdade, eu até olhei e comparei um pouco com os meus, me parece o mesmo molde. Lógico, aqui a parte da luva, que tem os espetos, é diferente, né? Cada um dos outros dois é um espeto um pouco diferente. Mas tirando isso, o corpo, me parece, né? São bem parecidos. Eu não sei afirmar pra vocês se é o mesmo. Vocês estão vendo aí a comparação dos três. Mas me parece que é o mesmo, com a diferença que o cinza e preto me parece mais forte, mas eu não sei se a pintura que fizeram entre a musculatura dele que passa essa impressão, tá? A figura tá bonita, né? Como de costume, tá muito bem pintada. A minha, por exemplo, não vejo problemas de pintura, não sei aqui no símbolo do peito, mas só se olhar muito de perto, a minha você vai ver que tem um borradinho do preto do morcego. Mas, cara, você tem que olhar bem de perto, olhando assim, segurando essa mão, você não percebe. Pintura da bota muito boa, do rosto muito bom, da capa, cara, sinceramente eu não tenho. Tem alguma certa pintura entre a musculatura do Batman. Tá bem legal a sola da bota dele. É desenhada, não é lisa. É uma baita de uma figura, cara. Uma baita figura do Batman. Então, como eu disse, vocês vão estar bem servidos de qualquer um dos três que você pegar. Mas essa cor aqui, né? Essa combinação de cor é muito classiqueira pra mim. Talvez é da minha memória afetiva, da minha memória de infância. Essa é a cor que eu conheci o Batman, tá? Muito provavelmente o que eu me lembro é desse Batman aqui, puxando da minha infância. Depois eu conheci as outras cores, mas lembrando da minha infância realmente, esse carinha aqui que me vem na memória. Então é um dos pontos que eu quis pegá-lo. A capa tá muito bonita, como é de qualquer outro da McFarlane, né? Ele tem essas dobras internas aqui, tá muito bacana. Ela tem arame nas pontas, tá? E aqui no meio, ó, tem mais um arame aqui de cada lado pra pousá-la, né, aqui no meio. Então você deixa a capa, que é um show à parte, ó, você põe ela na pose que você quiser. Cara, uma puta figura legal do Batman. Tá bonito, sim, pô, tá bonito. Não tem como dizer o contrário. Relutei em pegá-lo, mas valeu muito a pena. E a articulação? Aí é chovendo molhado falar que a articulação da Mafex são boas. São boas e é exatamente igual, né, dos outros Batmans que ali estão, né? Que é o quê? Olha bem pra baixo, bem pra cima, tá? Ombros, olha isso, sobe mais que 90 graus. Giro, ombro, tronco, bíceps, ombro, perfeitamente. Vocês estão vendo que eu não estou pausando o vídeo, que eu quero ver se vai cair alguma articulação, que era um costume que a Mafex tinha antigamente, né? Mas ó, flexionar bem os braços, giro de punho, extensão, flexão de punho, extensão, flexão de de torso aqui, né? Jogo lateral muito bom também, giro aqui em cima, giro de cintura, abre muito bem as pernas, nossa senhora, muito bem para frente e para trás, dupla no joelho, extensão, flexão do pé, ponta do pé, jogo lateral do pé. Cara, é uma figura muito posável, muito fácil de brincar com ele, muito fácil de pôr em poses, né? Eu que não sou um cara perito em ficar fazendo pose com as figuras, né? Mas olha isso, cara. Você brinca com ele aí, cara, até o cara mais chucro que tem pra mexer em figuras, que é o meu caso, consegue tirar uma boa pose desse cara aqui, sem o menor problema. Ele é fácil de brincar, tá?
E o que eu achei legal, né, que colocando com as outras figuras, é o mesmo Batman, é o Batman. Mas, assim, se você mostra pra sua mulher, ela vai falar, porra, é tudo a mesma figura, por que você tem três iguais? Né? E eu mostrei pra Aline, ela não falou, ela não teceu esse comentário que normalmente, né, ela fala. Porque é uma sensação estranha, apesar de serem os três muito parecidos, passa realmente a diferença, a sensação de serem figuras diferentes, ainda que o corpo seja bem parecido, né? O rosto, você vê que o rosto muda, a feição dele muda de um para o outro. A cor, obviamente, né? Que é o que eu acho que dá essa destacada diferenciada de um para o outro. Então, cara, ficaram bem bacanas aí. É, deixando eles lado a lado, e óbvio que esse cara chegou para apanhar do Bane, que tá ali no cantinho da coleção, só esperando ele para ficar exposto, né, e quebrar a espinha desse cara aqui, tá? A figura tá bacana. Tamanho, é o mesmo tamanho os três, né, ele tem em torno aí de 16 centímetros, como vocês estão vendo aí embaixo, né, ou do lado, sei lá onde eu coloquei esse vídeo aí, mas ele segue o padrão de altura dos outros Batmans. Cara, tá uma baita figura, eu recomendo, eu acho que ficou muito bom, ficou bem legal sim. E, porra, fãs do Batman podem pegar aí sem medo algum, sem medo algum. Como eu disse, qualquer um dos três vocês vão estar muito bem servido, mas esse específico, que é o cara que eu estou fazendo review, eu recomendo demais aí. Já cheguei a ver por 580 no OLX, esse carinha aqui pra venda, 600, então ainda tá num preço... Eu não vou dizer barato, eu considero caro uma figurinha de ação nesse preço, considero de verdade. Mas, né, se a gente levar o histórico de Mafex, preços de Mafex, eu ainda considero que esteja num preço bom, tá? E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado, reviewzão do Batman azul. Puta, que legal, né? Fico por aqui, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Antes de mais nada, eu não pintei a barba e não pintei o cabelo. Eu vou ficando mais velho, eles vão ficando mais escuros, tá? Então é isso. Fiquem com Deus. Um ótimo dia, uma ótima semana pra vocês. Fui!